Bom, o título desse vídeo é Fogueira Santa não existe mais. Oh, meu pai. Morre, diabo! Bom, eu quero colocar você a par do que está acontecendo. Temos aí 95 pessoas ao vivo, 19 likes. Dê aí o like da verdade, o like da verdade. Você tem que nos ajudar a fortalecer o canal, e você vai entender por quê. Então, você, todas as vezes que entrar, dê o seu like, se inscreva no canal, compartilhe com outras pessoas. Bom, o título desse vídeo é Fogueira Santa não existe mais. Por que eu coloquei esse título? Porque a cada Fogueira Santa que passa, a arrecadação ela vai diminuindo e vai ficando mais difícil para a cúpula da instituição Igreja Universal do Reino de Deus, os argumentos. Por exemplo, esse agora que eles fizeram sobre Abraão, argumentos totalmente contrários à Bíblia, e foi mostrado isso através de denúncias que Abraão não deixou o seu tudo, Abraão não deixou os seus bens, e as promessas vieram para Abraão gratuitamente. Então as pessoas estão abrindo os olhos. E as informações que eu tenho é que a Fogueira Santa ela foi um verdadeiro fracasso em todo o Brasil e acredito também no mundo. É claro que pelo volume de dinheiro que se arrecadava, ainda se arrecada muito, mas bem menos do que se arrecadava antes. Só para você ter uma ideia. Na última reunião de pastores, o Bispo Macedo ele ficou muito chateado porque ele fez uma reunião na Califórnia com os pastores e nessa reunião, o que aconteceu? Ele veio com aquela mesma ladainha falando para os pastores que ele não tem absolutamente nada, que ele não tem nada. Então ele está tentando de todas as formas convencer os pastores de que ele não tem nada, de que ele não possui nada. Só que os pastores não estão mais crendo nisso, não estão acreditando nisso. Então, ele começou a cantar uma música que diz eu quero almas, e os pastores não cantaram, fecharam os olhos, nenhum pastor cantou, e ele então parou, ficou muito bravo com os pastores, vocês não querem almas e tal, e cantou uma outra música. E quando terminou a reunião, o que se diz é que quando os pastores saíram, todo mundo falando mal do Macedo, todos falando mal do Macedo, e os pastores, eles já não estão tendo mais medo de esconder que estão insatisfeitos.
E ele até citou na reunião também, depois eu vou ler aqui uma outra mensagem, ele falou de um pastor de Santa Catarina, no caso foi o Renato que falou, que depois que fechava a igreja, esse pastor ia trabalhar de Uber, para ter um dinheiro extra, né? E que se o pastor está passando necessidade, deve falar com o regional. E também tem aqui pastores que já estão com medo do que pode acontecer, porque a Fogueira Santa foi horrível, horrível dentro da visão deles, né? Porque eles arrecadavam muito. Segundo informações que se teve, a Catedral de BH era para arrecadar 7 milhões, a expectativa era 7 milhões, e conseguiu 3 milhões. 3 milhões. Foi o que falaram. Igrejas menores, por exemplo, que o pastor precisava arrecadar 40 mil, ele conseguiu arrecadar 15. Outra também pequena, que era para arrecadar 34 mil reais, arrecadou 7. E há um comentário de um bloco que ainda faltava mais de 500 mil reais para esse bloco conseguir pegar outra Fogueira Santa. Então, tenho aqui mais também relatos, e não foi um relato de uma pessoa só, né? Relato de várias pessoas. Eu tenho aqui mais ou menos o resumo da reunião que o Renato fez, reunião de pastores, recados do bispo Renato. Então, a reunião de regionais, primeiro ele falou de Isaías 26:10, um versículo que diz: ainda que se mostre favor ao ímpio, nem por isso ele aprende a justiça. Até na terra da retirada, ele pratica a iniquidade. Quem é o ímpio? Aí ele vai interpretar o versículo. É aquele que não é de Deus. Às vezes a pessoa fica falando que ninguém me ajuda. O problema não é que ninguém ajuda. O problema é que a pessoa está mal, não está bem com Deus. Mas, de fato, ainda que ela receba ajuda de alguém, não adianta não. Ainda que coloque ela no lugar bom, que preste favores a ela é ímpia. Ela não vai praticar a justiça. Ninguém aprende a ser de Deus. Ou ela é de Deus, ou ela não é. Se o pastor tem algum canal no YouTube, aí que eu quero dizer para você, por causa do fracasso, eu vou continuar lendo aqui, por causa do fracasso da Fogueira Santa, então a ordem é derrubar os canais de denúncias. O canal do Alfredo Paulo e os canais de denúncias. Então a ordem é derrubar os canais. Por isso que eu abri um outro canal alternativo, porque esse canal aqui já está sendo atacado, já está sendo bombardeado desde ontem. Então, eu preciso, primeiro, que você continue se inscrevendo nesse canal, e que você imediatamente se inscreva no novo canal. Qual é o novo canal? Verdade Alfredo Paulo. O novo canal é esse aqui. Vou mostrar para você a imagem do novo canal, que você deve ir lá e se inscrever nesse novo canal, tá bom? Esse novo canal. Verdade, esse canal aqui. Não sei se dá para você ver com essa imagem. Então, esse é um novo canal. Verdade Alfredo Paulo. Eu preciso que você vá lá e se inscreva
nesse novo canal. Acione também as notificações. Vamos ficar com esses 2 canais. E nesse novo canal, o que eu vou fazer? Eu vou postar vídeos novos e vídeos também antigos. E vídeos antigos. Talvez você não tenha tido conhecimento dos vídeos antigos, de como começaram as denúncias, tudo que eu fui falando. Eu estava vendo, tem um vídeo até que o João Leite ainda estava na instituição, e eu recebi um relato onde ele manda, né, porque lá ele recebia a ordem, ele manda as pessoas entrarem no canal e denunciarem o canal. Por isso que é importante você dar o seu like, por isso é importante você compartilhar o canal. Então, eu vou colocar vídeos antigos lá também. Então, preciso que você se inscreva nesse novo canal, Verdade-Alfredo Paulo, e que você se inscreva também nos canais de denúncias, porque o que está acontecendo, esse movimento, um divulgando o canal do outro, tem incomodado muito eles, porque um está fortalecendo o outro. Então, por exemplo, se inscreva no canal do Marcelo Roque, se inscreva no canal do Palhaço Cristão, Palhaço Protestante, Submundo Gospel, se inscreva no canal do Profeta Nervosão, do José Newton. Se tem alguém que está assistindo aqui, que tem um canal também de denúncias, coloque aqui no Superchat para mim também anunciar o seu canal, para mim também anunciar o seu canal. Então, estão dizendo aqui para colocar o link do novo canal, né? Eu vou, em breve, colocar aqui sim. Então, eu gostaria muito que você se inscrevesse nos novos canais também de denúncias que estão por aí. Então, vamos lá. Aí, olha só o que o Renato falou na reunião sobre o YouTube. Se o pastor tem algum canal no YouTube, então a preocupação deles com as redes sociais. Se o pastor tem algum canal no YouTube, Facebook e outros, esse canal deve ser voltado para o trabalho da igreja, não para o trabalho pessoal do pastor. Não para o trabalho pessoal do pastor. Facebook também tem que ser postado vídeo que auxiliam no trabalho evangelístico de ganho de almas. Então, os pastores, eles não têm nem liberdade de ter uma rede social. Eles nem têm liberdade para ter rede social, porque até a rede social deles é controlada pela cúpula da instituição. O pastor tem que fazer o trabalho na igreja. Ele não pode, olha só, ele não pode dar o zap pessoal dele. Deixa eu ler esse comentário aqui. Fi Caian, ele diz: bom dia, sou ex-pastor e gostaria muito de criar um canal e falar tudo que vi e ouvi dentro dessa igreja. Fui terceiro na Catedral de Guarulhos quando o Luiz estava lá. Isso com 17 anos. Isso é importante também. Isso é importante também. Que você pode criar um canal também. Você pode criar um canal no YouTube e apenas contar a sua experiência. Conte a sua experiência, não é crime nenhum você contar a sua experiência. E esses papéis aí que eles mandam assinar, não dê crédito a isso, não. Não é crédito a isso, não. Isso aí não vale nada diante da justiça. Essa é a verdade, você contar a sua experiência. Então, ele diz, o pastor que faz o trabalho na igreja, ele não pode dar o WhatsApp pessoal dele, de atendimento para as pessoas.
e sim um zap específico, um SOS da própria igreja. Porque qual é o medo dele? Para que quando esse pastor for embora dali, ele não arraste as pessoas que ele conquistou naquela igreja para a igreja que ele vai. Então, olha só, o pastor não pode ter ganhos extras. Depois, eles dizem que os pastores têm liberdade para trabalhar, que quando eles chegam diante da justiça, eles dizem lá, eles mentem, os advogados mentem e dizem, não, o pastor pode trabalhar assim. Olha só, o pastor não pode ter ganho extras, ganhos com internet, etc. Falou de um caso de um pastor que fechava a igreja 9 horas da noite, depois do trabalho de pastor, ia fazer o trabalho de Uber, ia fazer um ganho extra. Não pode. Nós temos que depender do altar. Homem de Deus depende do altar. Se do altar não vier sua honra, você está perdido, pois quem serve o altar, do altar tira o seu sustento. Quem não aceita, cai fora. Então, olha só, o pastor quer ter um trabalho, eles não permitem. E depois, quando o pastor sai e entra na justiça, dizendo que ele era um funcionário da instituição, que ele tinha, sim, um vínculo empregatício com a instituição, eles dizem que não. Por isso eu digo para você, pastor que assiste os nossos vídeos, porque muita gente assiste os vídeos que não são escritas. Eu vejo no analítico, quase 50% das pessoas que assistem os vídeos, elas não são inscritas no canal. E eu sei que são pastores, ex-pastores, obreiros, obreiras, até bispos. Então, o que eu digo para você? Guarde todas as provas, recibos, áudios de reuniões, se você puder gravar, documentos, guarde tudo, porque um dia você vai precisar. Então, ele disse que não houve nenhum problema de segurança em todo o Brasil, graças a Deus, mesmo sem segurança, porque aí se confirma aquilo que nós já vimos falando também, que eles estão mandando embora seguranças, funcionários. Dia 25 de agosto será o dia do soldado. Vamos trabalhar forte com os soldados e o pessoal que trabalha na polícia, segurança e seus familiares. Esse mês, vamos até o final trabalhar forte. Não pode cair. Ou seja, não pode cair um mês, porque está difícil. O Renato não consegue. O Renato é fraco. O Renato não consegue segurar a igreja financeiramente, e nem de povo, tá? Ele disse que não vai trocar antes do dia 31, não quer dizer, não vai trocar os pastores antes do dia 31, depois do dia 31 vai vir a relação e vai ter troca. Bispo disse que não vai trocar antes do dia 31, a não ser que seja por estratégia. Mas antes do dia 31 não vai haver troca, só depois. Os 3 dias, não sei se vai ter mais, não falou nada. 3 dias eram os 3 dias que os pastores recebem de folga e tal, depois da Fogueira Santa. Também trabalhar com os grupos e com o povo. O livro Orixás, Caboclos e Guias, para o dia 2 será relançamento do livro. O que entrar do livro, olha só, o que entrar do livro vai entrar na oferta. Ou seja, vai ser contabilizado na oferta, como se fosse oferta. Mas tem que passar separado, tem que passar o valor separado. Né? Será a batalha contra todo o mal. De todos os livros, esse é o mais polêmico e vai abrir a visão das pessoas. Aí eu perguntei, a Fogueira Santa? A pessoa disse, Fogueira Santa? Ou seja, nem existiu. Tem igreja que foi igual a uma consagração de dízimo normal. Tem igreja que só pegou o mês normal. Não se pode chamar
de fogueira santa, ou seja, não se pode chamar de fogueira santa. Então, as denúncias, elas têm causado um efeito muito grande, e o efeito está sendo no bolso do Edir Macedo, no bolso dele. Por isso, ele está nervoso e ele está e mandou, a ordem é derrubar os canais de denúncias. Então, eu aviso aí aos irmãos e às irmãs que têm canais de denúncias, cuidado com direitos autorais, cuidado com essas coisas, porque a ordem é derrubar os canais. E por isso eu peço a você, 298 pessoas ao vivo, 168 likes. Aumente aí esse like, o like da verdade. Se inscreva nesse canal, se você ainda não é inscrito, se inscreva no novo canal. O novo canal é Verdade-Alfredo Paulo, Verdade-Alfredo Paulo, e se inscreva nos canais também de denúncias, todos os canais de denúncias, tá bom? Então fique aqui, mais notícias da Fogueira Santa, mais informações eu passo para todos vocês. Tenham um excelente dia, um forte abraço, um excelente final de semana e vamos em frente. So anytime you stop me, you want your